E é com imensa alegria que a Globo realiza, desde 2014, o Prêmio Educador Nota 10, junto com a Abril, a Fundação Vitor Tivita e a Fundação Roberto Marinho. Os desafios da educação no nosso país exigem a união de esforços. E é por isso que nós somamos ao Grupo Abril, para dar ainda mais visibilidade, por meio de campanha na TV, reportagens, programas de entretenimento a professores de todo o Brasil. Nos 20 anos do prêmio, comemoramos o crescimento de 20% nas inscrições. Tem mais gente sabendo, mais gente participando, mais gente se inspirando em todos os cantos do país. Parabéns a vocês, educadores Nota 10 de 2017. Vocês representam os milhões de professores que se dedicam todos os dias na formação de mais de 48 milhões de crianças e jovens. É o nosso presente e futuro acontecendo todos os dias dentro de cada sala de aula. Um abraço e contem com o nosso compromisso e o nosso apoio na construção de uma educação de qualidade para todos.